Aí pessoal, para quem não conhece, isso aqui é o pé de ingá. Esse pé de ingá, na época eu estava fazendo essa represa, o maquinista queria derrubar ela, esse pé de ingá. Até a máquina ainda pegou aqui, ó, fez uma ferida. E eu corri, gritei, falei, não, não vai derrubar. Ele falou, ah rapaz, isso aí não presta, isso aí é ingá. Isso aqui pessoal, é uma fruta que os passarinhos gostam, tá? Macaco, vários animais aí silvestres adoram essa fruta. Tá? Olha o que a máquina fez, mas a gente conseguiu evitar a tragédia. E aqui está. Ingá. Eu mostrei uma vez, né? E agora tem bastante ingá madura, tá? Se vocês conhecem com outro nome, pessoal, pode falar aí. Mas aí, ó, tem bastante. Olha aí. Está literalmente... carregado. Bom pessoal, para mostrar para vocês aí, vou mostrar uma coisa boa que aconteceu aqui no sítio aqui, ó. Esses pés de banana aí, pessoal. Até hoje eu não sei o que que é. Nós vamos saber só quando elas começar a nascer os cachos aí, tá? Mas o que eu quero mostrar é isso aqui, ó. Se você consegue ver, logo logo nós vamos ter cacho de banana aí, ó, tanto de broto, ó, um, dois, tem mais um pequenininho que não dá pra ver daqui do, com o vídeo, tá? Esse outro pé de banana aqui, ó, dois brotos também, ó, dois brotos bonitos, pessoal. Banana é um negócio que rende, hein, pessoal. Eu que plantei 50 pés de bananas prata. Ah, se fosse ver de banana eu ia estar rico, né? Mas eu tô ferrado, né? Porque a banana não vai parar de ter banana aqui no sítio. Pelo menos banana nós vamos ter. E aqui é o nosso pezinho de acerola. Olha aí, ó. Eu tinha mostrado recentemente. Olha aí, ó. Cheio de flores ainda e cheio de acerola. Pessoal, ele tem de altura 60 centímetros, tá, pessoal? Olha aí o bichinho. Carregado de acerola. Tá bom? Nosso pezinho de manga. Essa manga aqui, pessoal, ela é germinada, tá? Olha aqui, ó. Olha o trabalho que foi feito nela aqui, tá? Isso aqui é germinada, que fala. Não, não é germinada. Esqueci aqui, pessoal. Depois eu falo o nome. Mas, enfim. Isso aqui é uma árvore adulta, né? Tá bom? Que foi colocado na árvore nova. Então, isso aqui é a árvore nova, certo? Não vai dar manga tão cedo desse lado. Mas esse lado aqui, logo logo vai estar cheio de manga, tá? Tá bom, pessoal? Desculpa aí, eu esqueci o nome aí desse trabalho. Quem lembrar aí primeiro do que eu, escreve no vídeo aí, tá bom, pessoal? É isso aí. Isso aqui é uma banana roxa, a Madalena deu pra nós aí, tá? Madalena é uma mulher que trabalha na minha casa, ajudando nós na faxina, tá? Ela me deu duas mudas de banana roxa. Olha a outra ali, ó. Essa aqui eu achei que ia morrer. E começou a chuva e ela milagrosamente, olha aí, show, hein? E banana a cada 4 metros, tá bom? Essas bananas aqui são tudo banana nanica. Estão subindo, hein, pessoal? Aí o milho do tio Messias, né? Olha, tio, planta o que você quiser aí nessas espaços, que não vai sufocar as bananas e nem o açaí. O açaí, pessoal, por enquanto a gente não tá tendo sucesso, tá? Eu investi o máximo que eu pude. Todo mundo que acompanhou viu que eu coloquei irrigação, achando que era falta de água. A chuva veio e mesmo assim, pessoal, sem chance, tá? O açaí não tá dando resultado pra mim, não. Foi prejuízo, tá? Investi aí mais ou menos em 1000 mudas de açaí ao total, do início até hoje. E eu não tive sucesso, tá bom, pessoal? A gente colocou aí um veneninho aí de erva daninha, tá? Para poder livrar a nossa cerca viva, pessoal. Quem acompanhou a nossa cerca viva sabe que a gente gastou uma nota com isso aqui, ó. Clúzias. Tá? Até minha esposa Cristina me ajudou. A minha cunhada Miriam. A cunhada Ingrid. Tudo ajudou a gente aí fazer esse trabalho aqui, ó. De plantar. Colocar os bicos de irrigação. Agora nessa chuva a gente não, praticamente nós não vamos nunca mais precisar de irrigar ela. Que ela já vive sozinha sem água. Sem a irrigação, desculpa. Tá bom, pessoal? Acho que é isso aí, ó. A nossa florestinha, tá? Olha lá o cipó lá em cima que eu
matei por baixo, olha aí, ó. E a árvore tá vivendo, regaçando tudo, olha que maravilha. Essa aqui, pessoal, tá cheia de flores. Essa árvore aí é que tinha mais cipó. Ela pipocou tudo pra cima. Tá bom? Show, hein? Maravilha, pessoal. Fique com Deus, que é a base de tudo, tá? Se inscreva no canal. Volte sempre. Abraço. Sítio do Zero.